salão de filme mexicano. Tava mais bobo que banda de rock, que um palhaço no circo Vostok. Mas ontem eu recebi um telegrama. Chegamos, hein? Era você de Aracaju ou do Alabama, dizendo, nego, sinta-se feliz, que no mundo tem alguém que diz que muito te ama, que muito te ama, que muito te ama, que muito te ama. Por isso hoje eu acordei com má vontade, danada de mandar flores ao delegado, de bater na porta do vizinho e desejar bom dia, de beijar o português da padaria. Hoje eu acordei com má vontade, danada de mandar flores ao delegado, de bater na porta do vizinho e desejar bom dia, de beijar o português da padaria. Mama, oh mama, oh mama, quero ser seu, quero ser seu, quero ser seu, quero ser seu papá. Mama, oh mama, oh mama, quero ser seu, quero ser seu, quero ser seu papá. Eu tava triste. Eita! Boa noite, isso aqui é apenas uma interpretação, porque ninguém tá triste aqui, coisa nenhuma, Ave Maria. Boa noite você de casa, boa noite você do celular, você que tá vendo pelo computador, na sua Smart TV. Boa noite, Fernando Lima. Boa noite, Diagão, obrigado pelo convite, meu irmão. Tá bem? Graças a Deus, tudo ótimo, cara. Como que foi o fim de semana, feriado prolongado, muito show? Cara, a gente trabalhou bastante, hein? Graças a Deus. É? A gente tá bem caprichada, viu, velho? Eu sei que você tá... É que assim, a nossa sonoplastia ainda, ela esqueceu de colocar aquele barulhinho da... Cling-cling, da caixa registradora. Porque eu... Vou te falar, cada peça... Não, cara, não posso reclamar, não. Que bom. Tô trabalhando bastante, cara, graças a Deus. Fala, eu fui sair com o carro ali, tinha um Camaro, é o seu, né? Quase bati nele, rapaz. Então, hoje eu vim com o Camaro. Não, é legal você falar essas mas coisas. Mas é legal, glória, tá, Jesus. É, você tá profetizando, você tá lançando, né? E eu, não, Camaro, ainda, mas não tô a pé não, viu? Tô legal. Eu desejo isso, porque quando eu sair do estúdio, eu quero ir embora com você. Então, eu quero andar de carro bonito, confortável, cheiroso. Foi muito bom te receber aqui, nessa nova casa. Você que já participou de programas meus, né? Do Diego Paredão, na verdade. E com outra equipe e tudo mais. Já me deu uma moral, já fizemos algumas coisas juntos. Com certeza, cara. Lá em Riviera, Trio Elétrico. Fizemos um projeto muito bacana com o Gabriel Vieira também, o Edu Araújo, nas Casas André Luiz. Casas André Luiz. Foi uma tarde muito boa, inesquecível. Foi muito bacana, foi muito gratificante, cara. A gente poder levar alegria para aquelas pessoas, não tem preço, Diego, fala a verdade. Não tem. É, a gente estava comentando lá... E a gente falou assim, lá, Casas André Luiz, para quem não conhece, porque graças a Deus nosso programa passa para vários lugares aí do país, até às vezes amigo de fora e tal, que não conhece. Uma casa que abriga, né, pessoas que estão lá, às vezes até 60 anos, lembra? O pessoal falando, 64 anos, cara. Tem gente que tá lá desde que nasceu, cara. Uma das enfermeiras lá relatou pra gente que teve um senhor lá que nasceu e... Eu lembro muito bem quem é que você tirou foto, é o seu Abel. Seu Abel, você lembrou o nome dele? Eu lembro, Abel. Sou um cara bem lembrado. Sensacional, seu Abel. Não foi? Sensacional dele. E ele tá lá desde que nasceu, hoje ele tem quase 70 anos. Que é o tempo, praticamente o tempo que existe lá. A instituição, né? E eles fazem um trabalho muito lindo, muito bacana. Pra quem não conhece as Casas André Luiz, procura na internet, puder ajudar com leite, fralda. É muito sério mesmo. Precisam muito de ajuda. Né? E assim, não tem tanta gente que ajuda, infelizmente, depende muita coisa do governo, que às vezes chega, não chega, mas enfim. Foi muito bacana aquele dia. Foi muito bacana, eu quero voltar logo lá. E falando desse dia, eu lembro que na portaria, foi assim uma tarde muito gostosa, e na portaria, antes de entrar e começar, eu sabia o que ia acontecer naquele lugar, você cantou uma música pra mim que você falou, Diegão, eu vou lançar uma música aqui, a gente fez um clipe e tudo mais, que fala um pouco disso daqui. Que fala do dia a dia. É uma coincidência, né, cara? Muito, total. Não coincidência, acho que Deus, eu acho não, tenho certeza que Deus coloca no caminho e você vai só trilhando. Eu acho que é isso. Verdade. O que você acha? Verdade. A gente fala de coincidência, mas uma maneira de falar, de se expressar. É uma forma de falar. Deus que direciona a gente pros caminhos, isso. Né?
Lembro que a gente estava comentando justamente desse webclip que eu estava gravando, que eu estava produzindo. Só que a gente não tinha entrado ainda, a gente não sabia o que esperava a gente lá dentro, né? Sim. E quando eu comecei a ver aquilo, eu falei, caramba, meu, exatamente o que eu vou falar na música... É o momento que tá vivendo. É o momento que a gente tá vivendo hoje aqui, então... Por isso que eu achei bonito. Foi sensacional. E quando você cantou pra mim, gente, ele cantou meio que ao pé do ouvido ali, eu falei, ô, rapaz, caramba, 3 da tarde aqui, você... Não foi? Era, tava frio, né? Um frio muito grande, tava eu, ele, do Araújo, um abraço pra esses meninos também, o Gabriel Vieira, fez o projeto. E aí eu falei pra ele assim, eu falei, cara, eu não sei o que, que vai dar a sua música, mas ela é muito, muito boa. E depois que, aquele dia que eu conversei com você, eu ainda, a gente tava fazendo a produção do webclip, né? Você não tinha visto ainda o webclip, eu já tinha cantado um pedacinho da música pra você. Sim, só um pedacinho. Depois que você viu o webclip, o que, que você achou daquilo, cara? Olha, cara, quando eu vi o webclip, vou ser sincero, você me mandou e falou, ô, Diegão, dá uma moral aí, compartilha. E eu compartilhei com o maior prazer, lógico. Além de você ser meu amigo, um puta artista, isso aí, indiscutível. E aí eu pensei assim, eu falei, caramba, parece que ele já é famosão. Porque assim, o clipe ficou muito bom, pra quem não viu, depois a gente vai passar aí, eu vou dar o link e tudo mais. Quando eu escutei e vi, e o que me chamou a atenção, que eu te falei agora nos bastidores, eu falei assim, a melhor parte foi que você quase não apareceu. Não por você, e sim que você não teve ego nenhum, assim, né, vaidade. É a mensagem, cara. Você passou a mensagem, você focou nas coisas simples. Eu procurei focar na mensagem. Foi muito engraçado o roteiro desse clipe, que eu tava com o Thiago Pintinha. Alô, Thiago Pintinha, meu brother. A gente tava produzindo o roteiro desse clipe. E a música, quando você vai fazer um clipe, a música mesmo, ela já diz o que você vai fazer, de repente, nesse roteiro, né? Felicidade é acordar de manhã e respirar a brisa. Você já imagina uma pessoa indo acordar e respirando a brisa, né? E ninguém valoriza isso. E aí, ganhar um beijo e tomar um café. A gente tava tentando seguir esse caminho para fazer o roteiro desse clipe. E de repente deu um estalo, mas foi simultâneo. Eu e ele, e se a gente contasse essa história através de uma pessoa cadeirante... É um cadeirante. Que tecnicamente teria um problema, que hoje eu não vejo isso como problema. Tem muita gente que tem problemas físicos e produzem muito mais que às vezes cara que não tem problema nenhum físico. Não, vou ser sincero, às vezes eu me sinto um cocô. Quando eu vejo as coisas... É verdade. Os caras são muito produtivos. O pessoal arrebenta, meu. Rebô, meu irmão também. Adorei ter conhecido o Rebô. O Rebô é um cara sensacional. Pô, aprendi demais com esse cara também. Enfim, a gente deu esse estalo, Diego. Eu falei, meu, se a gente contasse a história dessa música, totalmente fora do que tecnicamente a música está querendo dizer. Contexto dela, né? Contexto da música. Vamos falar através de um cadeirante. Porque às vezes a pessoa olha para um cara que tem um problema físico e fala, meu, esse cara... Ele não é feliz. Fala assim, tadinho. Não, mano. Esse cara, ele é dançarino profissional e jogador de basquete profissional. Ah, então o que ele faz no clipe lá, ele faz na vida. É a vida dele, não. Aquela é uma história real, cara. Ah, que legal. Entendeu? Ele é muito produtivo, é um cara muito carismático, então ele tá sempre nas rodas de samba rock. Não reclama da vida. Produtivo e se vira sozinho, mora sozinho, pega ônibus sozinho, vai pros treinos, vai pro samba rock. Entendeu? Caramba. E foi tudo acontecendo, Diego. A gente escreveu o roteiro, aí a gente conheceu o Rebô. As coisas foram acontecendo muito legal. Rebô é o cadeirante. Rebô Isaías é o cadeirante. Legal. A gente foi conhecendo as pessoas que foram ajudando a gente no clipe. E tá lá o webclip, cara. Depois vamos divulgar isso pra galera ver também. Tá muito legal. Canta ela agora, depois você canta de novo. Claro. Porque essa live ainda vai dar muito o que falar, pode ser? Com certeza. Pro pessoal entender do que a gente tá falando. Então pra você... Bom, vou dar um recado assim. Pra você entender melhor. Essa música, ela... Vai tocar seu coração no seguinte. Você que reclama da vida, você que não dá valor para você andar, respirar, poder comer, mastigar e tudo mais, você consegue sair de casa sem precisar de nenhuma cadeira de roda ou não estar acamado, enfim. Essa música, ela vai para essas pessoas. Exatamente. Que bom. Vamos. Bora. Mais. Sente a vibe. Reggae music. Felicidade é acordar de manhã e respirar a brisa. Ganhar um beijo e tomar um café e sair pra encarar mais um dia. Perceber que tudo à sua volta existe para ensinar.
que os problemas são uma oportunidade de crescer bem mais. Felicidade é não levar a vida tão a sério. É sempre nas pequenas coisas que o segredo está. Tomar o filho pela mão e ensinar os caminhos. Felicidade é perceber que ele aprendeu a andar. Vou no simples, sou do justo, vou confiar no amor. De verdade, a felicidade é estar onde eu estou. Vou no simples, sou do justo, vou confiar no amor. De verdade, a felicidade é estar onde eu estou. Felicidade é acordar de manhã e respirar a brisa. Ganhar um beijo e tomar um café, sair pra encarar mais um dia. Perceber que tudo à sua volta existe para ensinar. Que os problemas são uma oportunidade de crescer bem mais. Felicidade é não levar a vida tão a sério. É sempre nas pequenas coisas que o segredo está. Tomar o filho pela mão e ensinar os caminhos. Felicidade é perceber que ele aprendeu a andar. Vou no simples, sou do justo, vou confiar no amor. De verdade, a felicidade é estar onde eu estou. Vou no simples, sou do justo, vou confiar no amor. De verdade, a felicidade é estar onde eu estou. Vou no simples, sou do justo, vou confiar no amor. De verdade, a felicidade é estar onde eu estou. Felicidade é estar onde eu estou, aqui no... Felicidade é não levar a vida tão a sério. Nossa, isso aí é louco. Ela dá uma... Pra quem, quando escuta a música, sente a letra, entende, né? Para prestar atenção. Isso é uma lição, sabia? Na verdade, não, uma lição não, uma reflexão. A ideia é essa, total, de você parar pra pensar e refletir que a felicidade tá nas pequenas coisas, cara. Me fala uma coisa, e quanto tempo você fez essa música? Essa música, ela nasceu assim, cara. Eu acordei e veio esse começo. Você abriu o olho quando você acordou? Normalmente eu abro o olho. É muito palhaço. Eu acordei, cara, e me veio esse felicidade, acordar de manhã e respirar na brisa. Eu falei, meu, que legal isso. Já gravei. Maconheiro adora essa música, então, né? Caramba, eles adoram. E gravei automaticamente e já veio algumas ideias. Felicidade, acordar de manhã e respirar na brisa. Ganhar um beijo, tomar um café e sair pra encarar mais um dia. Perceber que tudo à sua volta existe para ensinar que os problemas são uma oportunidade de crescer bem mais. Parou aí. E aí fiquei um tempo tentando ter mais algumas ideias, né? Sim. E aí liguei pro meu amigo Sal. Sal, você liga nisso aqui. Mandei pra ele. Porque gravei, acontece bastante comigo isso. Às vezes vem uma cabeça assim de início de música, eu começo a escrever e depois... E aí dá uma travadinha, é natural. O compositor é natural. E aí liguei pro Sal. Sal, dá uma olhada nisso aqui. Ele já, logo de cara ele curtiu. E me mandou. Logo de cara de curtir, me mandou. Pô, Fê, adorei, não sei o quê. Escuta isso aqui. Ele já me mandou. Já bateu na mente dele. Tipo assim, alguns minutos depois ele já me mandou a segunda parte da música. E aí já registrei, falei, essa aqui vai entrar no EP, certeza. E aí foi uma... Na verdade, ela é o carro-chefe, assim, né?
Eu acredito que esse EP tá com um repertório muito legal, viu, Diego? Ah. Mas eu acredito muito nessa música, cara, porque ela tem uma mensagem muito forte. É, não só porque você fez, mas sabe aquele lance do compositor? Não é porque eu fiz que é pra mim, né? Não, às vezes não se encaixa pra você e você passa pro próximo. Sim. Mas essa música, ela... Era pra todo mundo, pra, cara. Pra todo mundo, exatamente. Essa música não é uma música que... Pra todo mundo do bem e aqueles que não são do bem pra poder refletir. É. Tentar pregar isso. Tem músicas que você faz especificamente pra uma situação amorosa. Sim. Né? Ou faz, sei lá, falando de algum tema qualquer. E são específicas. Essa música, eu acho que qualquer um pode enxergar essa música e se ver nessa música. Sim. Legal, Fê. Muito bom. Galerinha, ó, começamos o programa, nossa live já começou a bombar, graças a Deus. Obrigado, gente, pela audiência. Valeu, valeu, deixa eu falar uma coisa. Quero agradecer alguns parceiros nossos aqui. Alô, Japajá, um beijo. Japajá fica na Diogo de Farias, 211, o telefone é 4964-8300. Rodízio delicioso. Falando de rodízio, olha que coisa boa. Caixa premiada hoje, ó. Caixa premiada hoje, o que tem aqui dentro? Você vai acertar. Tem um valor, se você acertar o valor que tem aqui dentro, hoje vai ter um duplo rodízio do Japajá. Comida deliciosa, culinária japonesa, maravilhosa, que fica no centro de Guarulhos. Eu gosto, hein? Dê seus lances, comecem, gente! Boa noite, gente. Ó, tem o pessoal falando boa noite. Quero mandar um abraço aqui também, ó, rapidinho, ó. Como aqui é live, é tudo ao vivo. Tudo funciona? Pra mim sumiu o nome dele. Quero mandar um abraço pro meu amigo aqui, que tá de Alagoas. Mandou um beijo aqui, um abraço pra gente. Muito obrigado pela sua audiência de Alagoas. Gostoso. Ei, Brasilzão. Brasil, velho de guerra. Beijo grande. Eu te falo que a internet tá demais, cara. O poder da internet é sensacional, cara. Alô, internet? Então manda pra cá o valor. Quanto tem aqui dentro, ó? Chacoalhei, tem moeda, hein? Posso participar, cara, disso aí? Você já sabe, cachorro. Você sabe. Hoje você sabe. Ó, tem moeda aqui hoje. Fala o valor pra mim. Pode ser alto com moeda, pode ser baixo com moeda. Mas na dureza que estamos, não sei. Tá pingado que secar, papai. Não é verdade? É. Ó, quem quer comer um rodízio lá? Lembrando que o rodízio lá do Japajá é ilimitado. É sushi, sashimi... Tudo à vontade, você não tem restrição. Você chega lá e fala, você só pode comer seis daqui. Não, come à vontade, tá bom? Japajá. Ó, que bonito passando aqui. Joga pra mim, ô produção. Alô, meu cameraman. Agora mudou pra academia. Calma que vai voltar pro Japajá. Lembrando que você pode ganhar, dê seus lances aqui na nossa live maravilhosa. Compartilhe e dê essa moral também, viu? Falando nisso também... Depois que você comer, obviamente que você vai ganhar uns quilinhos lá, porque você vai comer pelo menos uns 2 quilos. Você acha que fica no corpo tudo isso? Eu acho que não, cara. Tem que dar uma treinadinha pra... Então, tá. Forma Academia, ela prepara você, deixa você filé, e aí se você quiser voltar lá e comer mais e mais e mais e mais, óbvio que com moderação, né, gente? Fica lá no Paravente, na Corifeu de Azevedo Marques, 214, tá bom? Forma Academia, só tem profissional de excelência lá. Alô, Daniel, um abraço, viu? Um beijo. Com Blue também, parceria com Cervejaria Madalena. Fica na Rua São Jorge, 289, Vila São Jorge, aqui próximo do Barazinha, pra quem não conhece, pra quem conhece também. Fica a dica, né? Ah, tem que falar dos nossos amigos. Na verdade, eles não são patrocinadores, são parceiros. É, para começar o programa e ter um programa, precisa de parceiro. Dom Valdez também, comida mexicana. Se de repente você quer uma coisa mais pesada, apimentada, ó, cuidado com a pimenta, papai, tome cuidado. Rua Tabajara, 68, telefone de lá é 43-720046. Você pode reservar para fazer agora a festa de confraternização que está tendo bastante. Não é não, Fernando? Final do ano. Já tem muito show fechado? Graças a Deus, cara. Ah, glória. Glória a Jesus, Jeová. Dezembrão já foi, viu, cara? Agenda de dezembro. Já foi? Já foi, cara. Que bom. Fê, quando você tá lá à noite e você vai tocar, você toca em barzinho e tudo mais. Sim. Tem alguma música que a galera pede mais, assim? Você fala, pô, essa... De repente pode ser nova, que você fala assim, essa tá saindo mais que
que aquela e eu preciso manter no repertório. Cara, como eu me proponho a tocar um repertório eclético, então a galera já que me conhece, que me acompanha, pede de tudo. Então, às vezes é samba, às vezes MPB ou pop rock, né? Nessa linha do MPB ou do pop rock, por exemplo. Posso tocar aqui já? Por favor, essa era a ideia. Enquanto eu falo com o povo aqui. Vai nessa. Não consigo olhar no fundo dos seus olhos e enxergar as coisas. Deixam no ar, deixam no ar. As várias frases e estações que me levam com o vento, pensamento, bem devagar. Outra vez eu tive que fugir, eu tive que correr pra não me entregar às loucuras que me levam até você, me fazem esquecer que eu não posso chorar. Olhe bem no fundo dos meus olhos e sinta a emoção que nascerá quando você me olhar. O universo conspira ao nosso favor. A consequência do destino é o amor. Eu sempre vou te amar, mas talvez você não entenda essa coisa de fazer o mundo acreditar que o amor não será passageiro. Te amarei de janeiro a janeiro até o mundo acabar. Até o mundo acabar. Até o mundo acabar. Até o mundo acabar. De janeiro a janeiro. Eita, janeiro a janeiro, eu tava aqui compartilhando essa miséria, essa bagaça, coisa boa. Gente, ó, desde que eu comecei a fazer esse projeto, foi abril, eu lembro mais ou menos, foi 25 de abril. De lá pra cá eu não faltei um programa, graças a Deus, toda terça-feira a gente tem um programa. É, com vários artistas, passaram várias pessoas bacanas pra cá. E assim, eu não abro mão do ao vivo, sabia? Às vezes eu penso em fazer, de repente, um gravado e tudo mais, mas o ao vivo, o que que faz? Tem erro? Tem, óbvio. Mas olha que delícia. Eu quero mandar um abraço. Alô, Piuí de Sergipe. Muito obrigado pela audiência. Alô, Piuí. Piuizão, ó. Alô, Diego de Sergipe. Manda aquele abraço aqui, ó. Sinta-se abraçado, acariciado. Tô usando, hoje eu tô usando Rinodê. Sinta-se meu cheiro. Tá bom? Ave Maria, coisa linda. Camila, ô Camila, mandando um beijo pra Camila, beijo, nós. gata. Thalita Senna, ô Diego, manda um abraço pro Fernando. Thalita, beijo, linda. E Reginaldo, cara, Paulo Henrique, a galera mandando aqui muito aqui os valores. 8h25. Pode olhar no seu, a live, fica à vontade, Fê. Posso? Compartilha, arregaça, fala com o povo. Vamos ver aqui. Aqui não tem caô, ó. Eu tô aqui só olhando. R$ 61? Não, passou longe, hein? Passou longe. R$ 61, não. Roberto Pedroso. Eu duvido você compartilhar essa jossa. Compartilha, gente, Mandei aqui, compartilha. compartilha aí, gente. Compartilha, marca Dá os essa audiência pra amigos. gente. É, dá uma moral. Fernandão, esse clipe, você vai trabalhar ele até quando, mais ou menos? Você tem essa ideia? Cara, na verdade tem mais um clipe já pra eu lançar. Já tem, tá trilhado, né? Tá tudo programado. Daqui eu vou trabalhar ele mais um mês. E daqui a pouco eu vou soltar mais um clipe, que é de um samba rock que eu gravei, com participação do meu amigo Valmir Borges. Pô, Valmirzão, você é Que louco? tá muito legal também. Produtor do jeito moleque de hoje em dia, não é isso? Exatamente, exatamente. Grande músico, grande cantor também. Tive essa honra Muito. de cantar. É demais essa menina comigo. O clipe ficou muito legal também, a música ficou sensacional.
A velocidade da internet está muito rápida, cara. Então, a galera quer conteúdo. Quando falam assim, é mais rápido que pastel, não é pastel, não. A internet é muito mais rápida que o pastel. Muito mais rápido que pastel. Não é? Cara. Literalmente falando. Literalmente. Isso é muito bom, cara. Velocidade muito grande. Então a gente tem que jogar conteúdo na rede pra galera. Senão o pessoal deixa de seguir. Senão o pessoal dispersa, entendeu? Então vou divulgar mais um pouco o clipe da Felicidade Está Aqui. E daqui a pouquinho já vou lançar mais um clipe bem legal pra você, gente. E me fala uma coisa, ó. Eu percebi, assim, de alguns cantores de hoje em dia. Na época que eu tava muito atuante na música, não era tão assim. Quando você postou, falando que já tava no ar e tudo mais, você colocou lá, já disponível em todas as plataformas digitais, é isso? Isso. Como que vocês fazem hoje em dia? Vocês já têm um como que fala? Não é um contrato, mas assim, um contato com o produtor que ele... O cara certo que já manda pra todo mundo? Ou você depois que grava, você tem que ir atrás de uma por uma? Olha... Poco MP3, enfim, pode falar o nome aqui. Hoje em dia tem todos esses acessos. Algumas produtoras cuidam dessa questão das plataformas digitais, dos acessos para os artistas, mas tem muita gente que se vira, Diego, que faz isso de forma independente. No seu caso? Que é o meu caso. Totalmente independente? Totalmente independente. Vamos fazer um apelo, então? Ó. Pode? Por favor, me ajuda. Olha para a nossa câmera aqui, ó. Tá aqui, ó. Câmera 3, 2, agora tá na minha. Decide produção. Gente, a gente traz aqui a maioria das pessoas, dos artistas, pessoas não, os artistas independentes, dá uma moral pra eles, consome o trabalho deles, de repente vocês vão... Pode ser que você não goste, que não é o seu gênero, mas pode ser que você goste demais, né? E passe a ser fã desse cara, que ele luta, batalha e tudo mais. Em nome de Jesus, eu acho que isso vai dar certo. Obrigado pela moral. Não, mas é verdade. Fernando Lima, não só ele, mas todo mundo que passa aqui, você tem que chegar e consumir o trabalho da pessoa, a gente, cara. O artista, ele só consegue prosperar, ele só consegue chegar e alcançar o objetivo dele se o público consumir o que ele... Com a ajuda do outro, totalmente. A gente depende muito do público, a gente depende dos amigos também, dos amigos músicos. Eu acho que tem melhorado isso, Diego, mas está faltando ainda aquela corrente dos músicos. De um ajudar o outro. De um ajudar isso o outro. Isso é muito complexo. Quando eu tô na rua, quando eu tô com os amigos, eu falo, gente, a gente tem que dar as mãos, porque sem a gente se ajudar, a gente não vai chegar em lugar nenhum. Pera aí. Tá passando a pizza de 10 lá fora. Pizza de 10? Você ouviu? Pizza de 10. Se na sua cidade não passa a pizza de 10, aqui em São Paulo, Guarulhos passa demais. Acabou de passar. Não passou? Passou. Eu ouvi. Eu quase mandei pedir. Pede uma pizza de 10 lá pra gente. Segura eles aí fora, por favor. Felicidade é não levar a vida tão a sério. Exatamente, Diego. É isso que eu tô falando, meu irmão. Ai, que coisa boa. Eu tô te falando, cara. O meu trabalho é um trabalho independente. Então, tudo o que acontece, meu EP, eu tive que ir lá, trabalhar, ir pro estúdio, bancar o estúdio de forma independente, tirar, botar a mão no bolso, pagar o clipe, a mesma coisa. Plataformas digitais, tem que pagar a produtora lá que sobe as músicas para as plataformas digitais. Todo mundo precisa ganhar. É. Porque todo mundo está trabalhando, cara. E tudo é dinheiro, cara. Não tem jeito. Então, por isso que é muito caro hoje para um artista acontecer, entendeu? Porque tudo é dinheiro, entendeu? Então, tem várias formas de você cuidar disso. Tem gente que tem um produtor que cuida disso tudo pra ele, que é o correto. Uma assessoria, um produtor, tudo mais, E tem gente que, quando é independente, que faz tudo sozinho, cara. É o meu caso ainda. Eu espero que não demore muito pra vir uma assessoria pra cuidar do meu trabalho. Mas, por enquanto, eu tenho... Não, mas com certeza vai. Porque você, mesmo sozinho, você conseguiu fazer um trabalho, executar um trabalho de... Cara, de muita excelência. De verdade. Uma ressalva. Quando a gente fala que a gente tá sozinho, não é que... A gente tá sozinho, assim, não tem uma... Sim, uma empresa, mídia, exato. A gente não pode, eu não posso deixar de falar que, assim, muita gente, muitos amigos me ajudaram, músicos, sim, produtores, óbvio. Estúdio, Fernando Digino, obrigado, meu irmão. Ô, Oliveira! Oliveira, músico, lá 10 anos atrás, hoje tá lá no Inimigos, HP. Um beijo, um abraço pra esse cara. Trabalhando no Midas também. Isso, com o Rick Bonadil. Exatamente. Nossos amigos, né? Então tem muita gente que ajuda, entendeu? A Bianca Fotografia, um dia ela me ligou e falou, Fê, queria fazer uma sessão de fotos com você. Eu falei, pô, Bianca, mas não tem dinheiro. Essas fotos que... Depois tem como a gente mostrar essas fotos do disco? Eu acho que tem. Eu acho.
que ficaram, ficou muito legal o trabalho do disco, sim. da capa, ficou muito legal, ficou excelente. E foi feita aonde, Fê? A Bianca, fotografia, ligou, falou assim, Fernando, quero fazer uma sessão de fotos com você. Eu falei, meu, não tenho dinheiro agora. Bianca, aquela moça que fez com o Frota o filme, não? Não, você é louca. Ela falou assim, na verdade a Lídia, que é uma grande amiga minha, falou, Fê, vamos fazer uma sessão de fotos lá. E, não estamos falando de dinheiro, vamos lá, não esquenta. Entendeu? Tem muita gente que ajuda, bom. Cara. Sabe por quê? Porque assim, as pessoas quando vem um trabalhador, porque é trabalhador, você é um operário da música. Operário da música. Exato, eu vejo o Gabriel Vieira postando isso, e aí eu falo assim, cara, isso é verdade, porque assim, por mais que seja um artista, que seja, é um trabalho, pô, né? Muita gente já reconhece como trabalho, mas muita gente ainda não, Diego. E sim. É isso, exatamente isso que você está falando. A gente trabalha pra caramba. A gente acha que não, mas a gente trabalha pra caramba. Fê, vamos de música? Galera, tá bombando aqui, graças a Deus, mais de 100 pessoas na nossa sala aqui, online. Que lindo. Putz, cara, pô, só até agradecer nesse dia chuva. Ô, produção, põe um WD nessa cadeira aqui, que ela tá fazendo um honk honk. Eu tô achando que, pô, tô com gases, não é possível. Tá bom? Um dia chuvoso, uma terça-feira, né, óbvio, depois do feriado, meu programa é de terça, como que eu ia falar quarta? Uma emenda maravilhosa que o brasileiro adora um feriado. Ô, louco, bicho. Não é? Mas pro artista, pra vocês é muito bom, cara. Vocês não param. Eu estive no show deles no domingo. Alô, Rick. Um beijo, meu amigão. Alô, Rick, meu irmãozão. Parceiro também do Fernando. Eles fazem um trabalho muito legal. Um pagode, né? Um samba pagode. No Marechal, todos os domingos. E eu estive lá. Maravilhoso, lotado, casa cheia. Tirou onda, por sinal, também, né? Cara? Fui de chinelo, arrebentaram meu chinelo de... Oh, meu Deus, eu não aguento mais sair nesses lugares. Fê, vamos de música, vai. Vamos de música. Eu tava falando do próximo clipe que eu vou, daqui a pouquinho, soltar pra galera, que eu vou lançar. E aí você vai vir dela. Rock. Sim. Oh, é demais essa menina, nome da música. Sua? Essa música é minha, também. Quantas músicas compõem o EP? Esse EP tem 6 músicas. Toda sua? Pelo jeito, todas suas. Todas minhas. Eita. A gente. É não, Adenor? Adenor tá ali só dirigindo quietinho. Vamos cantar um samba rock pra galera agora? Bora. Vamos lá. Essa aqui é participação do Valmir Borges no clipe, logo mais. Ela vem chegando com teu jeito sensual. Dreadlook, coisa e tal. Um gingado que fascina. É demais essa menina. Ela não anda, ela desfila. Desse jeito eu não resisto. Vem me fazer um carinho. Vem morar no meu cantinho. Deixa eu ser o seu pretinho. Vem cá, mulher, que hoje eu quero ser seu. Vem cá, mulher, que hoje eu quero ser seu. Vem cá, mulher, que hoje tem, eu quero ser todinho seu. Vem cá, mulher, que hoje eu quero ser seu. Vem cá, mulher, que hoje eu quero ser seu. Vem cá, mulher, que hoje tem, eu quero ser todinho seu. Chegando com teu jeito sensual, deadlook, coisa e tal. Um gingado que fascina. É demais essa menina. Ela não anda, ela desfila. Desse jeito eu não resisto. Vem me fazer um carinho. Vem morar no meu cantinho. Deixa eu ser o seu pretinho. Vem cá, mulher, que hoje eu quero ser seu. Vem cá, mulher, que hoje eu quero ser seu. Vem cá, mulher, que hoje tenho, quero ser todinho seu. Vem cá, mulher, que hoje eu quero ser seu. Vem cá, mulher, que hoje eu quero ser seu. Vem cá, mulher, que hoje tenho, quero ser todinho seu. Todinho seu.
todinho seu. Todinho seu. Todinho seu. Todinho seu. Eita lasqueira! Essa música, Diegão, ela é uma homenagem para essas mulheres maravilhosas, negras, de cabelo dreadlock, que são lindas, né, cara? Sim. São lindas. E elas são charmosas, né? Cabelo dreadlock, coisa e tal, vem gingando com aquele swing. Mulheres negras, dreadlock, essa música é uma homenagem pra vocês. E calhou de ontem ter sido... O nosso dia, né? Dia da Consciência Negra aí, dia, né? Dia da Consciência Negra. Bacana. Tá vendo? Sem combinar nada. Sem combinar nada. Não tem roteiro. Acabou roteiro. Nossa, aqui não tem roteiro. Não, gente, isso aqui é só o que eu falo, que eu agradeço. Ele sabe disso. Não foi? Ele falou pra mim assim, aí, o que que eu vou... Eu falei, você vai responder o que a gente sentiu no momento, não foi? Exatamente. Bate-papo, cara. Contraídaço a vontes. Com certeza. Né? Meu chá da Herbalife acabou, mas... Ó, eu quero mandar aqui alguns abraços, gente. Não tem como. Vamos ver aqui, quero ver também aqui. Alô, Rogério Machado, um beijo, cara, um abraço. Você é um sacana, viu? Você é um sacana. Tá falando aí que eu não mandei abraço semana passada. Tá tirando onda. Alô, Everson, direto lá de Sergipe. Eita, Anderson Viana. Alô, Percepção. Alô, Anderson Viana, meu irmão. Compartilha aí, dá uma moral nessa live. Ele vai estar aqui daqui a pouco. Recepê tem uma música minha e do Anderson Viana também. Já tô sabendo. Já tô sabendo. Você vai cantar também? Vou cantar. Que bom. Anderson Viana, Percepção. Um abraço, meu irmão. Dezembro aqui, sem falta. Vamos virar o ano com o pé direito, com muito pagode, muito MPB, muito rock, valsa, bolero, city dance, rap. Com muita música boa? Muita música boa. Só a cara do bem, só pessoas batalhadoras que estarão aqui fazendo essa parceria com a gente, tá bom? Cara, eu, assim, são tantas coisas pra falar. Como que você faz? Se você cuida do seu visual, você tem uma pessoa, você se inspira em alguma coisa ou não? Você se sente bem com aquilo e vai tocar, não digo um figurino, né? Cara, como que você faz com isso? Eu vou ser sincero com você, eu sou meio desantenado para essa questão. Mas o meu irmão, o Júnior, ele me dá umas puxadas de orelha. Tá vendo? Ele fala, cara, não, isso não tá legal, você é artista, você tem que ir assim... Assado, não sei o quê. Ele é meu personal style. Ó, que legal. Quem é? Seu irmão? Meu irmão, Júnior. Alô, Júnior? Pode cuidar do menino aqui. Eu sou meio desencanado pra esse lance. Eu sou louco por música. Então eu fico aqui, quero tocar, quero ouvir música, quero estudar. Se deixar, você vai de roupão tocar. Cara, se deixar, eu vou de que nem... Ó, chinelão. Qual aquele dia que você foi no Marechal? Chinelo, vou embora. Mas a gente sabe que, hoje em dia, o artista, ele precisa se preocupar. Ele precisa. Com essa questão estética também. Sim. Não dá pra chegar de qualquer jeito, tem que se apresentar bem, né? Mas é o seguinte, cara, o artista precisa realmente ter pessoas pra cuidar de cada coisa pra ele. Imagina o artista, ele tem que se preocupar com a arte, né? Com a música. Se ele tiver que se preocupar com tudo, ele não consegue fazer arte. Não, eu sei que não. É importante. Imagina esses grandes artistas, Alexandre Pires, se ele tiver que preocupar com a roupa que ele vai vestir, com quem vai montar o microfone dele... Com quem que vai montar o palco? Não dá, não dá. Fica louco. Então, concordo. À medida que o trabalho vai crescendo, isso vai acontecendo também. Tem que ter pessoas, né? Tem profissionais pra poder cuidar dessa parte. Você focar só... É igual o jogador. Você pega o Neymar, tem o cara que paga a conta pra ele, o pai dele que faz aquilo. Mas não é porque o cara é mala ou nada disso. Como ele vai ficar, tipo, uma hora e meia que é hoje em dia na fila de um banco? Não consegue. Aí ele vai mais rápido na lotérica, não dá. Tem que estar concentrado no trabalho dele para poder brilhar. Exatamente, por isso que é um dos melhores do mundo. Se ele estiver preocupado com outras coisas, vai atrapalhar, vai impactar no trabalho dele. Exatamente. Vai levar para dentro de campo ou pro palco e não é certo. Alô, Dom Valdez, quero mandar um beijo aqui também, um abraço muito forte, apertado. Para esses meninos aí lá do Dom Valdez, comida mexicana, que tá aqui, ó, assistindo a gente. Mandou aqui, ó, arriba! Arriba, Diego Paredão. Obrigado aí pela audiência. Semana passada sorteamos rodízio também lá desse restaurante que é muito gostoso. Se você não foi, você deve ir. Tá? Fica na Tabajara 68, próximo ao centro de Guarulhos, na rua ali perto da Tapajós, dos barzinhos mais badalados da cidade. Sim. Dom Valdez, falando em comida, coisa boa, hoje a nossa caixa premiada, já tem muita gente mandando aqui, mas ninguém acertou ainda, pelo que eu vi. Ó... O Michael quer gritar hoje, mas ele quer gritar em japonês, porque hoje aqui duplo rodízio, lá no Japajá.
Diogo de Farias, 211. Fala o valor que tem aqui dentro e você pode levar a sua gata, o seu gato, um gato com gato, um gato com gata. Fica à vontade, que a gente aqui não tem essa não. Não é não, Fê? Fê, você canta muito Djavan? Cara, o Djavan é um dos artistas que mais me influenciou. Sério? Na música. Eu comecei, como você sabe, eu comecei no samba. Sim, sim. Com muita gente boa aqui de Guarulhos, né? O samba tá na veia, não tem como, né? O samba tá na veia. Mas chegou um momento que alguém me apresentou de Djavan, cara, eu fiquei louco pelo trabalho. Extasiado, né? Tinha uma época que eu fiquei... Qual que você mais gosta? Não tem como eu falar pra você qual música que eu mais gosto. Mas que você mais toca, de repente. Não tem? Talvez a que eu mais toquei seja um dos maiores sucessos dele, que é Te Devoro. Bora? Mas não é a que eu mais gosto, não. Não, você toca... Pelo pedido do público, é isso? É. E aí, o que vai? Vamos fazer ela, então. Faz ela, faz outra. Truco, ladrão. Bora. Teus sinais me confundem da cabeça aos pés, mas por dentro te devoro. Teu olhar não me diz exato quem tu és, mesmo assim eu te devoro. Te devoraria qualquer preço, porque te ignoro, te conheço. Quando chove, quando faz frio, outro plano te devoraria, tal Caetano, a Leonardo DiCaprio. É um milagre tudo que Deus criou pensando em você. Fez a Via Láctea, fez os dinossauros, sem pensar em nada fez a minha vida e te deu. Sem contar os dias que me faz sofrer, sem saber de te jogar a solidão. Mas quer saber se eu quero outra vida? Não, não. Eu quero mesmo viver pra esperar e esperar devorar você. Quero mesmo é viver pra esperar e esperar devorar você. Meu viver é esperar você. Meu viver é esperar você. Eita lasqueira. Muito bom, hein, Fê? Muito bom, muito bom. Você escola, tem já vai na escola, cara. Você tem algum preferido assim de parceiro seu pra composição? Cara, tem alguém que você se identifica muito, assim, você sempre liga direto? Eu comecei com. Teve uma época que eu e o Anderson tava compondo muito, cara. A gente sentava lá na casa dele e ficava o dia inteiro lá resenhando e compondo. Agora ele tá um pouquinho mais distante de mim, também tá trabalhando pra caramba. Mas agora eu tô compondo bastante com o Fábio Negrão. A gente tem bastante coisa. Eu não conheço muito esse cidadão, não. Aí eu prefiro não falar dele. A gente tá comprando umas coisas bem bonitas. Alô, né? Fábio, meu parceiro. Alô, Fábio Negrão. A gente tá comprando umas coisas bem bonitas também. O Sal é um parceiro de composição também. Sal? Sal a gente compõe bastante. Mas é o Sal? Do pagode, do samba? Isso. Ah, que legal, cara, não sabia. Felicidade é minha do Sal. Ah, que legal. Felicidade está aqui é minha do Sal. Ele faz muito no Bar Templo, esses lugares, né? Exatamente. O Sal, quem não conhece o Sal? Terra Brasil, muitos anos, não é isso? Um grande cantor, meu parceiro, meu padrinho, inclusive, também. Que legal, bacana. Tá bem de parceiro. E tem esses caras aí são meus parceiros de composição, mas eu adoro conhecer gente, e às vezes a gente está, pô, vamos trocar essa figurinha, e a gente... É sempre bom, né? Claro. Às vezes tem alguma... Às vezes a sua ideia não... A gente como compõe, dá uma,
uma limitação naquele dia. E o cara vem, encaixa, e aí assim, às vezes vai pelo WhatsApp. É um bate-bola. A música é um bate-bola. Exatamente. Cara. A música é bate-bola. Uma cabeça pensa muito mais que uma, literalmente, nesse sentido, quando você compõe, né? Porque assim, a música, ela, pra quem não sabe, e compõe, ou ela vem de uma vez, né? Ou se você chamou a ajuda dos universitários é porque vai demorar um pouco pra sair. Então. Vale muito a pena bater essa bola. É legal esse lance de você compor com um parceiro, porque são duas cabeças, duas ideias diferentes, né? Mas a questão da composição também, quanto mais você pratica, mais Sim. fica fácil também pra você. É, quando você lê muito, Exatamente. Tem que ler bastante, pra não rimar arroz com depois, só isso. Tem que estar antenado as coisas que estão acontecendo no dia a dia, no mundo, pra você... Sim, cotidiano. No cotidiano, porque música é linguagem. Então, de repente, tá acontecendo uma gíria nova... E você vai escrever alguma coisa que tem a ver com aquela gíria que tá acontecendo, entendeu? É, música é você tá antenado, né? Totalmente. Muito bom. E tem o lance da inspiração e tem o lance de você parar para pensar também. Quero escrever alguma coisa sobre algum assunto. Não tem inspiração, mas você pode escrever. Redação. Sim. Você faz uma redação. Uma redação melódica. E aí depois você coloca a música. Tem gente que não tem regra para compor. Tem gente que vai e escreve a letra, a primeira poesia. A letra. E depois coloca a música... Fica um pouco mais difícil, mas consegue, né? Vai adaptando e tal. Bacana. Tem gente que escreve a música primeiro e depois coloca a letra. Então não tem regra. Eu conheço um cara que faz mais ou menos assim, o Claudinho Bonfim. Claudinho? Claudinho Bonfim. Claudinho Bonfim, meu irmão. Já tive a... Cara, pra mim foi uma honra escrever com ele umas três canções aí. Claudinho gravou nesse EP também. Que legal, cara. Isso que eu tô falando pra você, muita gente ajuda, cara. Isso, então... Claudinho, a gente... Pela pessoa que você é. Claudinho, a gente... Começou a tocar junto. Tem umas fotos lá que você vê se racha o bico. A gente começou a tocar junto. Ah, não, mas foto mais feia que a do Cebola não tem. Não tem, cara. Eu já vi, não tem. Nossos amigos, né? Alô, Cebola. Grande brother, cara. E você já fez alguma com ele, com o Bonfim? Pra quem não sabe, o Bonfim tá no Belo hoje, tava no Mumuzinho. Tocou aí 7, 8 anos aí, contrabaixo lá com... Pericão, com Exalta Samba, tem música. Até o Sol Quis Ver, é dele. Enfim. E eu tive a honra de fazer umas três canções com ele. O Cláudio, eu cantei as primeiras composições do Cláudio. Que essa molecada, ele, meu irmão e o meu primo Maurício Bonfim, Maurício Ribeiro também, que é compositor, hoje é compositor de sertanejo. Seu irmão também? O meu irmão também compõe. Que legal. Esses moleques começaram a compor primeiro do que eu. Não me ligava muito em compor. Então, o Claudinho, eu comecei... As primeiras composições dele, eu que comecei a cantar. Falei, meu, vai nessa, que é muito legal. E, cara, o cara bombou hoje. Puta de um compositor, né? Respeitadíssimo nesse meio do samba. Grande músico também. E grande cantor. Não, você é louco. Ele cantando... Você fala, caramba, ele é contrabaixista, mas... Ele teve. É muito musical, cara. Ele tem uma carreira, né, também como compositor solo e tal, mas ele gosta muito de tocar e ele permanece até hoje fazendo, né, com esses grandes cantores, artistas, Mumuzinho, Belo, hoje tá no Belo, enfim. Bonfim também, que vai vir pra cá também, quando estiver aqui em São Paulo. Cara, é só coisa boa, só amigos bacanas, né? Só a cara do bem. A música dá muito esse presente pra gente, né? Esses grandes amigos da música, né? Isso. Muito legal. Fala aí, coisa boa. Sorriso, gente, vamos falar de sorriso. Sorriso é uma coisa que você tem que estar em dia, tá? Então, se você quer passar o ano, quer fechar o ano com aquele sorriso lindo, maravilhoso, não tem lugar melhor que a Odonto Clinic, que é a unidade de Guarulhos, que fica na Timóteo Penteado, número 63, e o telefone de lá é 2443-4243. Você chega lá e fala assim, ó, eu assisti o programa do Diego Paredão, então eu quero um desconto super especial, você já não vai pagar... pela avaliação, então acho que vale muito a pena. E você que tem o nome sujo, negativado, que hoje em dia a situação tá feia, você pode chegar lá, fazer seu boleto, que não precisa ter o nome limpo, não consulta, não faz nada, faz até em 36 vezes no boleto, te manda na sua casa, você começa a tratar, não te enrolam até acabar o pagamento, e você sai de lá com um sorriso lindo, maravilhoso e perfeito. Odonto Clinic fica na Timóteo Penteado, número 63, telefone 2443-4243, Odonto Clinic. Essa eu a garanto. Vamos de música, Fê? Vamos de música. E o povo tá mandando aqui, ó,
Os lances, olha que bacana, bombando. É, estão passando perto, alguns longe. Compartilha e manda o lance que ainda não chegaram, não, tá bom? Ai, papai. Vou cantar mais uma aqui, chegando do EP. EP Eu Não Mudo, gente. Inclusive, posso divulgar? Por favor, onde que Gente, acha? acessem lá nas plataformas digitais, tá no YouTube, tá no Deezer, no Spotify, iTunes, Google Play, tá? O nome do disco é Eu Não Mudo, cantor Fernando Lima. Digita Já isso, aparece. digitou isso lá nas plataformas digitais, já vai aparecer esse disco para vocês. Baixa o disco lá, aprecie sem moderação, entendeu? Divulga, Arrebenta, compartilha, cara, ajuda. me ajuda, né? Vou cantar mais uma do disco aqui para vocês, tá bom? Posso cantar aqui, Diego? Mais uma? Por favor. Essa música aqui também é minha e de uma menina lá do Rio de Janeiro, Adriana Salomão. Olha Querida, que legal. um beijo. Fez ao vivo ou pelo Zap? Como que Cara, foi? ela é irmã de uma amiga minha aqui de São Paulo, que adora música também. E a irmã dela apresentou meu trabalho para ela. Falou, Adriana, olha esse cara aqui, tal, tá, não sei o quê. E ela entrou em contato comigo e falou assim, Fernando, sou sua fã, gosto muito do seu trabalho e eu escrevo algumas músicas aqui também. Eu falei, sério? Manda aí para eu ouvir. E ela me mandou essa música aqui. E aí, você E a gostou gente muito? e aí a gente terminou de ela me mandou pra ela essa música, a gente terminou de fazer e foi um presente. Essa música é um presente, cara, porque também é muito linda, cara, essa música aqui. Adriana, obrigado por esse presente, tá bom? Vamos fazer a música, Por né? Mais favor. fácil do que ficar falando. O que é o amor? O que será que é o amor, hein, gente? O que é o amor? Fácil falar, mas ninguém pode julgar. Se tu souber, a essência é mesmo ser inexplicável. Janela fechada pro mundo, por medo da loucura eu me confundo. Até que isso tudo um dia se acabe e perceber que tudo é bom. E que a dor não foi em vão. Por mais que eu tente fugir, trancar tudo e jogar a chave fora, mas não vai ser agora. O amor renova e faz nascer outra vez. Por mais que eu tente fugir, trancar tudo e jogar a chave fora, mas não vai ser agora. O amor renova e faz nascer tudo outra vez. O que faz o amor? O mundo encoberto de caos. A rotina é bem mais o mal do que o bem. E sem perceber a raridade que se torna o amor, a raridade que se torna o amor. O amor, por mais que eu tente fugir, trancar tudo e jogar a chave fora, mas não vai ser agora. O amor renova e faz nascer outra vez. Por mais que eu tente fugir, trancar tudo e jogar a chave fora, mas não vai ser agora. O amor renova e faz nascer tudo outra vez. Por mais que eu tente fugir, trancar tudo e jogar a chave fora, mas não vai ser agora. O amor renova e faz nascer outra vez. Por mais que eu tente fugir, trancar tudo e jogar a chave fora, mas não vai ser agora. O amor renova e faz nascer tudo outra vez.
Lindo, lindo, lindo. Obrigado. Muito bom, cara. Mais uma canção desse gostoso, pessoal tomando um vinho. Repertório tão bonito, viu, Diego? Tô muito feliz, sentindo a vibe. Trabalho. Falar em vinho, pode ir lá pegar no Guedes, que é um parceiro nosso também. Oh, muito bom. Não é muito bom? Cachaçinha de banana e tudo mais. Alô, Guedes, um beijo, meu amigo. Um abraço. Gente, ó, agora um recadinho muito importante. Você que entra no Facebook para acompanhar nosso programa, para escutar, às vezes está ocupado em alguma coisa, baixe o nosso app, tá bom? É novo, lá no Google Play. Se você quiser também, Play Store e tudo mais, Rede Gira Brasil, você baixa lá no seu celular, já está disponível para Android, daqui a pouquinho para iOS, né? E tem o site nosso também, que é redegirabrasil.com.br, lá tem a rádio. Você pode ouvir música o dia inteiro. Você tem programação que já passou e está reprisando. Cara, você tem lá muitas opções, tá bom? Então lá, Rede Gira Brasil, lá no Google Play e também no Play Store, tá bom? Baixa lá e você vai se conectar rapidinho. Pode compartilhar, mandar para o amigo. Não é pesado. Dá essa moral para nós. Vale a pena. Vale muito a pena, não vale? Com certeza. Gostou do local? Muito aconchegante, cara. Adorei, cara. É? Vamos dormir aqui hoje, então? Sua casa nova tá muito bacana. Casa nova, Rede Gira Brasil. Que a Carolzinha tá me esperando lá já, tá? É? É. E o Camaro vai estar bombando. Um dia chegou lá. Fernandinho, com quem você tem vontade de gravar? Assim, de repente um DVD. O cara te deu uma única chance. Um artista? Um artista, já consagrado. Essa pergunta é difícil, hein, cara? Eu sei que é, mas tem que ter um. É igual o gênio da lâmpada. Você. Tem que escolher um, cara. Três, no caso, mas você só um aqui. Caramba, você tá regulando. Por que você não dá oportunidade de três? É, velho. Então tá bom que. Tá bom, vai. Suponhamos dois. Dois. A gente tem muito dinheiro e a gente quer gravar um DVD maravilhoso com você. Mega estrutura, com dois artistas do seu gosto, óbvio. Cara, tem quem muitos, você gostaria? Cara, mas eu vou falar de dois que me inspiraram muito na música. Então, tem outros, com certeza, mas eu vou falar de dois que é o Milton Nascimento, que é um monstro. Milton Nascimento? Da música brasileira. Bacana. E o outro é o Djavan, cara. Esses dois? Eu adoro esses dois. Você já levou do Djavan. Com certeza, então, se for sua referência, você tem no repertório Milton Nascimento. Com certeza. É isso? Com certeza. Vamos fazer uma do Milton? Oh. Oh, eu nem sabia que eu ouvi isso hoje, hein? Eu vou cantar uma do Milton aqui que você provavelmente não sabe que é do Milton. Pode ser? Ah, pensei que você ia falar que ia chorar. Muita gente não sabe que essa música é do Milton. Mas que o tempo que nós perdemos ficou pra trás também o que nos juntou. Ainda lembro que eu estava lendo só pra saber o que você achou dos versos que eu fiz e ainda espero resposta. Faz o vento, o que há por dentro, nesse lugar que ninguém mais pisou. Você está vendo o que está acontecendo, nesse caderno sei que ainda estão os versos seus, não meus, que peço. Os versos seus, não meus, que esperem que os aceitem em paz. Eu digo que sou antigo do que vai adiante, sem mais, eu fico onde estou. Prefiro continuar distante, em paz. Eu fico onde estou, antigo do que vai adiante, sem mais, eu fico onde estou. Prefiro continuar distante. Muito sucesso com... Bem que você falou que eu não ia saber. Mas
Essa música é do Muito Milton bom, cara. Parabéns. Parabéns. Ô, Fê, ó, tem uma coisa aqui que eu fiquei até curioso. A Thalita Senna, ela mandou aqui. Pede pra ele cantar a música do tempo da igreja. Ele cantava lá, começou por lá a história do Fê. O que, que é essa música da igreja? Tinha uma música específica? A Thalita é uma grande amiga minha. A gente congregou muitos anos numa igreja. Você é evangélico? Ou... Sou evangélico. Que bacana. Na sala, a gente congregou muitos anos na sala Nossa Terra. E fiz parte do louvor nessa época. Isso e quantos anos você tinha? Caramba, isso faz... Você é novo, né, então? Eu sou novo, mas... Faz tanto tempo. Faz pelo menos uns 8 anos já. Ah, tá. É pelo recente, menos, se é eu recente. Errado, se eu não tiver errado. É recente. Posso fazer uma gospel, então, pra Thalita? Será que eu vou lembrar aqui, bicho? Duvido, cara. Nossa, você é louco. Toca no coração das pessoas, essa hora pode ser assim. Cara, faz tempo que eu não canto. Né? Vamos ver se sai. Meu Jesus maravilhoso és, minha inspiração a prosseguir. E mesmo quando tudo não vai bem, eu continuo olhando para ti. Pois sei que tu tens o melhor pra mim. Guarda um segredo no teu coração. Ó, dá-me forças pra continuar, guardando a promessa em oração. Deus está meu coração, firme nas promessas do Senhor. Eu continuo olhando para ti, e assim eu sei que posso prosseguir. E mesmo quando eu chorar, as minhas lágrimas serão para a minha fé. Esqueci. Ah, meu coração, pois os que choram ao pé da cruz, clamando em nome de Jesus, alcançará de ti, Senhor, misericórdia, graça e luz. Você é louco. Já chorei muito com essa canção, cara. Alô, Thalita. Ô, Fê, você lembra mais alguma canção nesse segmento que, de repente, a galera conheça até mais, assim? Do gospel? É. Cara... Você lembra? Putz, cara, é você faz tempo que foi eu... tão... Não... Você gostou, cara? Você é louco, tão... por Deus. Deixa eu pensar aqui. E eu tenho certeza que muita gente tá assistindo agora, quando escuta uma canção assim, pego de surpresa. Toca no coração, né? Total, cara, total. Vai deitar daqui a pouco, tá com a família, tá meio brigado e tudo mais. Essa vai pra essas pessoas que, nesse momento, tá precisando de um acalanto, uma palavra amiga. Uma palavra de Deus. Com certeza. Eu acho que vale a pena. Olha, essa aqui, já toquei em alguns casamentos. Essa canção aqui é muito bonita, uma canção da Aline Barros. Isso eu lembro também, né? Não me olha assim, esse ar de quem sonhou a vida inteira em me encontrar. Porque eu vou acreditar? Pra que falar assim? Nesse tom, nesse mistério que o silêncio vai dizer. Coração tá acelerado, não dá mais pra esconder. E as palavras são iguais, uma frase na canção, mas é nova emoção, eu e você. Meu amor, eu te desenhei só no olhar, e o que Deus uniu e abençoou, nada pode separar. Nosso amor é como um rio que se entrega para o mar. Meu amor, eu te desenhei só no olhar. É pra valer, é pra ficar. Eu preciso te aprender, porque toda a minha vida eu vou te amar. Não me olhe assim,
Que delícia, cara, que delícia. Parabéns, Fê. Parabéns. Obrigado, meu irmão. É, você é um dos artistas, assim, principalmente falando de Guarulhos, que tem um repertório vasto, assim, de muito, né? De coisas que às vezes surpreende a gente. Você viu? Você falou de Milton Nascimento, e aí você foi pra Aline Barros, de repente você cantou o Djavan. Cara, parabéns. E você também, eu sei que você manda samba, muita coisa boa. Adoro, cara. Você é zique, rapaz. Você é o cara. Fala, meu cara. Eu gosto de música, cara. Você vive da música, você é um operário da música. Exatamente. Né? Isso é muito bom. Galera, olha aqui a caixa do Michael. Hoje ele vai dar o grito em japonês. Au! Tirigato! Ó, hoje aqui o duplo rodízio, ele vai para aqui acertar o valor que tem na caixa. Presente do Japajá, tá bom, gente? Fica na Diogo de Faria, centro de Guarulhos, número 211. O rodízio de lá é maravilhoso. Ilimitado, coisa linda, maravilhosa, saborosa. A gente teve o prazer de... Ô, Diego! Fala, alô, produção! Alô, Lombardi! Hoje não é em japonês, não, e nem chinês. Ah, nem chinês é o quê? Não, hoje é em boliviano. Ah, hoje lembrando que tem um Lombardi boliviano. Alô, meu Lombardi boliviano! Olá, tá tudo certo? Obrigado pela sua presença aqui hoje no Brasil, viu? Falou. Como você chama? Ernesto. Ernesto? Ernesto nos convidou. Sabe? Mais um da equipe. Já morou no Brás. Olha só. Mais um da equipe. Alô, Bolívia. Obrigado, viu? Um beijo aí pro pessoal da Bolívia também. Tem um boliviano aqui nos nossos estúdios. Muito bom ter essa mistura aqui no Brasil. A gente tá de braços abertos para todo mundo. E falando em boliviano, vamos lá pro outro lado agora, voltar pro Japão. Que quem acertar aqui vai ganhar um duplo rodízio do Japajá, comida japonesa, uma das melhores da cidade. E eu espero que você ganhe. Dê seu lance. Posso falar uma coisa? Ó, eu vou chacoalhar. Hoje eu vou pôr perto do microfone aqui, ó. Tem moeda, mas pode ser alto, pode ser 125 centavos, pode ser... 3,52, não, 52 não, porque eu não sei nem onde tem mais a moeda de um centavo. Mas, cara, é mil coisas. Manda pra gente aqui, ó, compartilha e manda, tá bom? Muita gente participando. Alô, Valdir! Valdir, meu amigo, São Joaquim da Barra. Vai chegar pra você, viu? É ele mesmo, meu parceiro. Alô, Débora! Débora mandou um beijo pra você também, Débora Bispo. Débora, minha parceira... Beijo. Gabriela Freitas foi a ganhadora da semana passada do restaurante lá do Dom Valdez. Ela vai adorar, porque ela não foi ainda, mas ela vai adorar. Muito obrigado por participar semana passada. Tá aqui na live hoje. Sinal que o pessoal tá tendo uma interatividade muito bacana, uma fidelidade. Alô, Magda, Thalita Senna, Reginaldo. Gente, vai mandando aí. 211,50, orra. 55 centavos, 57. É muito variado, que bacana. É uma mega cena isso aí, né? É uma mega cena, é uma roleta russa aqui. Uma hora que vai acertar. E se acertar, vai levar. Acumula? Não acumula. Porque assim, no final, eu gosto de dar um palpite. Um palpite não, uma dica muito próxima. Que é pra galera levar o prêmio, entendeu? Então eu acho bacana levar. Leva, o pessoal ganha. Já teve Comblue, já teve... Ó, Comblue. Cerveja artesanal, já teve clareamento da Odontoclinic, já teve dinheiro do meu bolso, já teve... ah, muita coisa, Dom Valdez, hoje Japajá, cara, mil coisas. Vamos de mais música, Fê? Hoje eu tô pidão. Você consegue levar um sambinha aí, alguma coisa assim pra animar a galera? Que você começou, Bezerra, sei lá, cara. Olha, Bezerra, fui longe, hein? Você foi longe agora, hein? Posso levar um pagodinho? Os caras que eu curto? Avontes. Eu gosto da linha melódica da harmonia da música dos caras. Essa noite notei que você demorou pra dormir. Alô, Pichote! Pela casa ligou a TV e eu ouvi você sussurrando, chorando baixinho pra não me acordar. Se tiver precisando de amigo pra desabafar, se for alguma coisa comigo, vamos conversar. Eu não quero correr o perigo de um dia você me deixar.
Escolhi você pra ser minha mulher. Sou tão fiel à nossa relação. Pelo amor de Deus, se for insegurança, tira do teu coração. Ei! Já é tarde, vamos nos deitar. Se quiser conversar na nossa cama, porque eu sei que tudo isso passa. Você me abraça e a gente se ama. Eu não vou te trair com ninguém. Meu amor, você tem minha palavra. Porque tudo que um homem precisa eu tenho em casa. Já é tarde, vamos nos deitar. Se quiser conversar na nossa cama. Porque eu sei que tudo isso passa. Você me abraça e a gente se ama. Eu não vou te trair com ninguém. Meu amor, você tem minha palavra. Porque tudo que um homem precisa eu tenho em casa. Que delícia. Continua, faz o que você quiser aí. Olha que legal a coincidência, no mesmo tom aqui, ó. Você não quis ouvir o que eu sentia. Nossa! E por isso é que não deu pra te esperar. Você não entendeu o que eu queria. Era te levar daqui pra nunca mais ouvir dizer 11:20. Que eu não servi pra te fazer feliz. Fiz esse reggae pra você, pra nunca mais se esquecer que eu ainda tô aqui e que não tem por que fugir. E quando ouvir, cê vai saber que nada foi em vão. Foi tudo por você. Deixa acontecer. Fiz esse reggae pra você, pra nunca mais se esquecer que eu ainda tô aqui e que não tem por que fugir. E quando ouvir, cê vai saber que nada foi em vão. Tudo que eu fiz foi por você. Por você, você não quis ouvir. Eita, e essa banda é maravilhosa, é uma banda nova, que é a banda 11:20, não é isso? Exatamente. É uma banda relativamente nova, pelo menos no mercado, né? É. Sim, pra galera, pro Brasil. Que vem com uma proposta nova, né, de misturar pop rock com reggae, né? É, eu escuto bastante o Vitinho e eu acho o timbre de voz dele muito bacana, assim, não imita ninguém e tal, é muito próprio o som dele. Bem rasgado, bem com bastante isso, drive, né? Isso, sim, sim. Bastante drive na voz. Isso, e eles não imitam ninguém, e por isso que tá aí, né? Trilha sonora de Malhação, de muita coisa boa. É o que eu digo, tem que jogar coisa pra galera. Eles começaram também com redes sociais. Sim, sim. Divulgando os trabalhos deles no YouTube, internet e tal. Tem que colocar conteúdo pra galera. Que foi o que virou. Foi o que virou. Por isso que aconteceu o trabalho deles. Foi através da internet. Teve, assim, não só eles, assim, mas teve outras bandas, né? Tiveram outras bandas que explodiram devido à internet. Acho que eu lembro um pouco do NX Zero, foi isso também. E nessa época não estava só tão forte, mas ainda conseguiu. Ainda conseguiram. Imagina. Mas eles enxergaram esse nicho também, né? Eles são muito inteligentes. Eles apostaram numa coisa que... Eles tiveram visão, foram visionários. Ó, tem uma coisa acontecendo muito, muito legal aqui na internet, vamos apostar nisso. E é legal porque, assim, quando às vezes eu falo até para um parceiro que vai começar a acompanhar um programa, ser parceiro nosso, eu falo, ó, nosso programa ele é transmitido pelo YouTube, pelo Facebook e tal, é totalmente internet. E tem uns que entortam o nariz e tudo mais, obviamente que... Não tô entendendo qual que é a tendência. Exatamente. Cara. Tão desantenado. Entendeu? E assim, mas hoje em dia,
O cara tá assistindo a novela da Globo e me assistindo. Ele não consegue assistir a Globo e a Record ao mesmo tempo. Então eu tenho esse privilégio do cara conseguir assistir uma novela, um jogo e tá conectado com a gente aqui, comentando, brincando, enchendo o saco, tá no bom sentido. Ele tá olhando aqui pra TV e tá ao mesmo tempo olhando aqui o que tá acontecendo. Você entendeu? E assim, já se eu tivesse lá num canal, eu estaria disputando com alguém que de repente não é tão viável no momento. Eita. Ai, Fernando Lima, me fala outra coisa. Em Guarulhos, você tem parceria com alguém? Assim, você, eu sei que você faz pagode no Marechal todos os domingos. É todos? São isso, todos os domingos? Todo domingo. É. Por exemplo, acho que aqui em Guarulhos a parceria que eu tenho é com o Rick. Só com o Rick? De música, trabalho, assim, de trabalho, eu acho que é só com o Rick mesmo. E você vive hoje, tratando um assunto um pouco mais pessoal, você vive hoje totalmente da música? Consegue? Hoje eu vivo única e exclusivamente de música. Que bom, cara, que bênção. Totalmente da música. Minha renda... E você chega a tocar de quê? De terça, domingo? Varia muito de cada mês? Como que é? É assim, a partir de quinta é certeza que eu tô na rua. Já tô trabalhando, fazendo evento, nos bares. E o que pode acontecer, assim, de variar é durante terça, que aparecem alguns trabalhos. Terça, quarta. Entendi, mas de quinta... A partir de quinta já tem trabalho, a gente já tá na rua fazendo um som por aí. E qual que é o mês que você fez mais shows, assim? Cara, você lembra que você falou, cara, eu bati o recorde? É dezembro, cara. Eu não posso reclamar. Eu acho que eu tô fazendo o meu trabalho bem, Diego. Não, sim, mas assim, mas a quantidade, assim, teve algum mês que você falou, cara, eu fiz 15, fiz 12, 20, sei lá. Você contabilizou e falou, cara, esse mês eu... Não, não tem como competir com dezembro, cara. Dezembro, dezembro, mundo... né? Todo mundo comemorando, todo mundo quer fazer festa. Todo mundo acabou fofa do 13º, a verdade é essa. Nosso trabalho para comemorar, então eles realmente... É um mês que a gente trabalha muito, cara. Dezembro o pessoal tá num clima de festa totalmente. Né? Independente do problema do ano inteiro, o pessoal sai para curtir, para entrar o janeirão, né? O outro ano com o pé direito. Exatamente. Isso é muito gostoso. Dezembro. E acaba consumindo muito a música, né? Graças a Deus. Oi, gato. Ah, é verdade, gente. Pô, eu tô aqui falando mais que o Louro José. Lembrando que a nossa live hoje era para ser composta pelo Douglitz Soul e também o Fernando Lima, que a gente se entrosou tanto aqui, né? Falando que, cara... O Douglitz, meu irmão. É. Boa sorte aí, meu velho. O Douglitz não veio hoje, me mandou uma mensagem, postou até no Facebook aí. Teve um acidente com o carro dele e tudo mais, bandidos roubaram um caminhão, etc., e pegou o carro dele de jeito com a família, graças a Deus, todos bem da família dele, o bandido acho que foi preso, mas infelizmente pegou o carro dele, ele mora muito longe daqui, hoje ele não mora mais aqui próximo na nossa cidade, agora acendeu aqui a nossa cidade aqui, falando de cidade de São Paulo aqui atrás, ô produção, ô Liminha, você já foi melhor, Liminha. E aí o que acontece, e o Douglitz ele não conseguiu comparecer hoje. Ele já esteve no programa Diego Paredão uma vez, né? E, cara, fiquei muito triste com isso, porque foi um acontecimento inesperado e negativo. Ia ser um bate-bola muito... Mas eu gostaria muito que você fizesse esse convite pra ele e me chamasse. Porque ele é muito bom, cara. Ele é muito legal. Fazer o merchan dele também. Ele é o Douglitz, cantor, cara. O Douglitz está na final, total na final, do Quem Sabe Canta, lá no Raul Gil, tá? Quando você assistir, vê o Douglitz, vota nele, dá uma moral, porque ele é amigo nosso, um excelente artista, cantor. Douglitz, pra caramba, cara. Um beijo, um abraço, fica com Deus aí, que tudo dê certo na sua caminhada, até com o seu carro aí, que rebentou tudo hoje, que sabe quem vai pagar? O trabalho dele, porque bandido roubou, falei brincando, mal sei se foi preso ou não, mas ele ficou com prejuízo, isso aí que é lamentável. Mas graças a Deus, tá tudo bem com ele. Importante tá bem, importante tá bem. Pra frente, trampar e... Fê, quer mandar beijo pra alguém, cara? Tem muita gente aqui na live. Pode pegar seu celular, fica à vontade. Ó. Quero mandar um beijo pro Leonardo. Da Vinci? Pro Rafael, meus filhos lindos. Pra Carol, minha esposa também, beijo. Família é importantíssimo também, né? Eu digo pra gente. Total, sem a nossa família, a gente não... Eu mudei muito depois que eu construí minha família. A gente não consegue trilhar sem o apoio da família. Família. Sim. A minha esposa também teve um papel muito importante no meu trabalho. Hoje eu tô vivendo de música hoje, graças a minha esposa. Que bom. Porque ela me apoiou. Apoia, né? É.
Ela me apoiou, mas ela me apoiou num momento muito importante. Eu sempre trabalhei e toquei. Trabalhei 8 anos na Telefônica. E é difícil, cara. É muito difícil, você sabe disso. Sei. Chegou um momento que eu não estava conseguindo fazer nenhum dos dois trabalhos mais com qualidade. Nenhum nem o outro. E aí eu falei, meu, tem que tomar uma decisão da minha vida. Só que assim... A vida é uma só, né? A gente sabe que música é difícil no Brasil. Sim. E eu trabalhava CLT e tinha todos aqueles direitos que um CLT tem, convênio médico... Uma estabilidade ali. Estabilidade. Seja momentaneamente, mas você tem. E aí, na minha cabeça, eu já estava pensando assim, meu, eu quero parar e quero tocar a minha história com a música, quero viver de música. E eu pensei, como é que eu vou falar isso pra minha mulher? Ela não vai apoiar, né? Ela não vai apoiar. E aí eu bati um papo com ela, falei assim, meu, não tô conseguindo mais, não tô fazendo nenhum dos dois bem, com qualidade. O que que você acha? E ela falou assim, o que você ama? O que você gosta de fazer? Eu falei, meu, você me pergunta, você sabe o que eu gosto, sabe que eu adoro a música, meu sonho acho que é mais que vida, adorar, né? É a música, né? Eu amo a música. Nasceu pra isso. E ela me surpreendeu falando o seguinte, Diego. Então vai atrás, porque eu não quero ninguém frustrado do meu lado, não. Que bom, cara. Isso aí, Carol, você falou? Isso. Carol. Ó, muito bacana da sua parte. E Deus te abençoe, porque assim, o músico precisa disso. O artista. A gente precisa de apoio, cara. Sem o apoio dos nossos amigos, da nossa família. Porque a princípio difícil. Não tem dinheiro, né, Fê? Assim, eu digo assim, pra você investir e tal. Poucos vêm com uma estrutura familiar. Exatamente. E tudo mais. E é igual futebol. Exatamente. Pô, né? A maioria vem do rachão, da rua, né? Do dedão esfolado. Pro cara, quando o cara consegue chegar lá é porque ele trabalhou muito, cara. Não foi à toa. Foi atrás. Ele muito. Passou por muito debaixo da catraca de ônibus. cara. Mãe deixou de comer. Não é brincadeira, não, gente. Você vê as histórias dos caras aí, né? Você não consegue acreditar, não, né? Não consegue. Mas aqui é pra falar de coisa boa. Vamos falar de mais uma coisa boa? Aliás, repetindo essa coisa boa. Ô, gente, baixa o aplicativo lá da Rede Gira Brasil. Tá no Google Play, tá bom? É Rede Gira Brasil, também nosso site redegirabrasil.com.br. Esse site você vai ter lá várias informações, próximas atrações de todos os programas, a programação total da Rede Gira Brasil, que é uma rede que vem crescendo a cada dia. E a gente conta com vocês lá, baixando o aplicativo, dando a moral. E aí não precisa mais entrar no Facebook, você pode assistir por lá, compartilhar o link automaticamente. Fica tudo mais fácil para todo mundo. Coisa boa, né, Fê? Com certeza. Mas mandar mais um alô aqui pro Japajá. Forma Academia, pessoal lá do Paravente. Corifeu de Azevedo Marques, 214. Aliás, corrigindo aqui, lá fica na Ernesto Nazaré, tá bom? Que fica ali próximo ao Tchê, em Guarulhos. Quem sabe aí onde que é o churrasquinho do Tchê. Alô, Munir, um beijo também. Odonto Clinic, nossos parceiros. Fica em Guarulhos. Timóteo Penteado, número 63. Dom Valdez, parceiraços. Rua Tabajara, 68. Jardim Barbosa. Comblu, eita Comblu, cerveja artesanal aqui, ó. Maravilhoso. Rua São Jorge. Tá? Entra lá também na rede social deles, comblu.com.br, @comblu também no Facebook, Instagram. Tem um espaço para evento maravilhoso lá, parceria com a Cervejaria Madalena. Cara, muita coisa boa. Fê, eu quero te agradecer, cara. Só tenho pra te falar que muito obrigado por você ter aceito o convite. Cara, eu que agradeço o seu convite e essa oportunidade de eu poder estar aqui falando um pouquinho do meu trabalho. Esse EP que eu acabei de gravar, que tá com um repertório muito legal. Legal, cara. E isso é uma forma de fazer com que chegue nas pessoas. Muito obrigado pelo convite. E tá chegando, pode ter certeza. Hoje foi muito bacana. Alô, pessoal, a nossa caixa. Ó. Ó, o pessoal pode acompanhar aqui embaixo, aqui no nosso GCzinho. Rede social. Isso aí, ó, gente, tá na telinha lá. Vai passando aí. Cantor Fernando Lima, Facebook, Cantor Fernando Lima. Telefone de contato vai passando. No Instagram, Cantor Fernando Lima Oficial. Segue lá, gente. E tá como tá chegando o final de ano também, se for fazer sua festa, contrata o Fernando Lima aqui pra fazer o som lá. Ele merece! Ele merece! Chama a gente lá. Isso aí, ó. Pode chamar. Liga nesse número aí, que a gente vai lá fazer essa festa pra você, animar esse povo aí. Show de bola. Lembrando que semana que vem, o convidado será... Paulo Cremona, ele, finalista do Ídolos. Meu brother, bicho. Do programa Sector da Record. Eu sei, eu vi vocês conversando lá, vocês tiveram uma,
Trabalhou de... Nós não tivemos nada, cara. Não. Uma ligação, ia falar. Trabalhamos numa banda. Isso. Entendeu? Uma ligação uma aí. Isso. Muito ele legal. É muito bom, né, cara? Talentosíssimo, cara. Muito. Talentosíssimo, cara. Tem um carisma. Da Zona Norte de São Paulo. Bacana, cara, sensacional. Alô, Cremona, meu irmão. Saudade de você, meu brother. Coisa linda. Ó, gente, eu vou dar uma dica aqui, ó. Eu acabo olhando pra apresentar aqui o programa e aí a live, cara, tá bombando de comentário demais. Às vezes eu não consigo acompanhar, mas eu vou na medida do possível aqui, ó. Ó, eu vou dar uma dica que vai valer demais agora pra gente poder finalizar o programa. Muito obrigado pela audiência de todo mundo. Quem não compartilhou ainda dá tempo. Contabiliza lá nossos views, né, Fê? Dá essa moral pra gente. Bom, eu quero falar que abaixo de R$5 tem moeda. Cara, você é mais preciso que é pra sair esse rodízio do Japajá que fica na Diogo de Farias 211. Abaixo de R$3, tá bom? Abaixo de R$3 tem moeda. Quebradinho, e aí? Abaixo de R$3. Arrepia aí, gente, vai, dá essa moral. Mais uma vez, né? Porque vocês estão aqui sempre presentes, muito bom. E aí, ó, R$3,25 não. Não, Ana. Reginaldo, é valor baixo. Abaixo de R$3. Arrepia aí, vamos ver quem vai ganhar. R$1,10 não, é pra cima. Eu tô aqui, ó, disponível pra... R$2,55 não. Alô, Fábio, meu parceiro, cara. Tá sempre aí conectado com a gente. Alô, Adriana Leite. Dri, pra baixo, gente. Eu tô falando aqui, ó, pra baixo de R$3. Pra baixo de R$3. Acima de R$2, abaixo de R$3. Acima de R$2, abaixo de R$3. Acima de R$2, abaixo de R$3. Acima. E aí, ó, Japajá, sorteando pra vocês aqui. O que, que ele tá sorteando hoje? Duplo rodízio. Rodízio? Eu não posso participar, não, cara? Você já sabe quem qualquer. Não, rapaz. Café, quase, cafezão! Não, gente, tá quase. Eu não posso perder aqui o fio da meada, eu tô aqui acompanhando, viu? Por isso eu tô aqui no celular, gente. Pelo amor de Deus, ganhe, por favor, ganhe. Me convida. Não, quase, gente. Não. Tá quase, gente. Tá quente. Não, Magda. Não, Adriana, acima de R$2 e abaixo de R$3. Abaixo de R$3. R$1,700. Não. Abaixo de R$3 e acima de R$2, gente. Não, tá quase, tá muito quente. Adriana, vou falar mais uma vez. Acima de R$2. Não. Não, alô, Rogério Machado, não. Camila, também não. Paulo, não. Adriana, vou falar décima vez. Adriana, acima de R$2, Adriana. Café, não. Quase, cafezão. Magda, não. Cara, bombando. Nossa, não para, cara. O povo quer ganhar. Gente, bem, ninguém vai ganhar esse rodízio. Eu vou acabar o programa. Rogério, não. Gente, ô Reginaldo, você tá na Globo, né? Porque não é possível. Alô, Reginaldo, abaixo de R$3, acima de R$2. Tá assistindo novela, não é possível. Alô, Fábio! Fábio Tamires ganhou, Fábio Tamires. 2,15. Alô, quando eu falo assim, ganhou, Fábio. Parabéns, duplo rodízio lá do Japajá. Eu vou te passar as coordenadas. Olha aqui, ó. Eu sempre mostro, óbvio, ó. É 2. Eita. E... tira a moeda aqui. Ai, ó, não tem mais nada aqui dentro. A não ser sujeira, é bolor. Ó. 2,15. Já encerrou, gente. Já encerrou, já acertaram. Muito obrigado por terem participado. Muito obrigado a todo mundo. Fabião, a gente se fala depois aqui pelos bastidores para te passar as coordenadas. Coisa linda. Diego Paredão, toda terça-feira. Acompanha a gente, compartilha o programa. Tá sendo muito gostoso, muito gostosa essa experiência. Para mim é uma novidade, eu gostei muito. Agradeço lá atrás, Nelsinho Leite, que falou para mim assim, Diegão, apresenta um programa aí, vai brincar, vai fazer o que você gosta, você conhece uma galera bacana. E agradeço lá a Thalito News, tá? Que no mesmo horário que eu tenho um programa do amigão meu, que é o Dorival Vieira. Hoje recebeu o Paulo Roberto aí também, que é outro amigão.
no mesmo horário, mas eu não deixo de falar porque são meus amigos e para mim não tem essa. Agradecer também o pessoal de onde eu vim, tá bom? Coisa linda, Fê. Obrigado demais. Digão, obrigado de coração, você, cara. Eu que te agradeço. Eu te adoro. Cara. Obrigado pela oportunidade. Musicalmente falando, como pessoa, eu sei que você é um cara do bem. Vamos acabar com música? Claro. Eu quero cantar a música do... Gente, acessem lá. Essa música é maravilhosa. Acessem lá o webclip, tá muito legal, mensagem muito bacana. Além de acessarem, compartilhem também. Essa mensagem precisa chegar em outras pessoas também. Tá? O endereço do webclip. Você vai digitar no YouTube, A Felicidade Está Aqui, cantor Fernando Lima. Assiste, escuta a música e compartilha, que a mensagem é muito bacana. Vou cantar de novo aqui pra vocês. Felicidade é acordar de manhã e respirar a brisa. Ganhar um beijo, tomar um café e sair pra encarar mais um dia. Perceber que tudo à sua volta existe para ensinar. Que os problemas são uma oportunidade de crescer bem mais. Felicidade é não levar a vida tão a sério. É sempre nas pequenas coisas que o segredo está. Tomar o filho pela mão, lhe ensinar os caminhos. Felicidade é perceber que ele aprendeu a andar. Vou no simples, sou do justo, vou confiar no amor. De verdade, a felicidade é estar onde eu estou. Vou no simples, sou do justo, vou confiar no amor. De verdade, a felicidade é estar onde eu estou. Vou no simples, sou do justo, vou confiar no amor. De verdade, a felicidade é estar onde eu estou. Um grande abraço a todos, gente. Valeu, obrigado. Gente. Muito obrigado. Valeu.